não sei, agora eu tô tipo meio que sem esperanças, tá ligado? Minha vontade é mais... eu tenho umas vontades mais radicais, tá ligado? Ah, mano, eu não sei, eu acho que... acho que a gente precisa de uma guerra civil, mano. Minority Report, animal. Não se comparado à redução da maioridade penal. Salve, salve, aqui é o Eloy Polêmico. O fino da Zica chamou, nós colou. Em novembro tem entrevista, tudo completinho aí, ó. Tamo junto. Só faz chatear, é. Organizador, crime organizador. Cartéis abafados, presuntos defumados.